não sei viver sem ela, mãe. Eu quero ver. Mãe, se essa mulher, se eu não for morar com essa mulher, eu vou me matar, mãe, ô mãe, ô mãe. Então tá, infeliz, traga a mulher pra cá. More aqui mais ela. Tu já trabalha, me ajuda aqui em casa. Ela me ajuda, tu já sabe como é que eu sou. Ela me ajuda, você trabalha e pronto, acabou. Ah, o que que aconteceu? Ah, ele trouxe a menina, gente boa, bichinha, pra vir morar aqui em casa. Menina muito gente boa, acordava cedo, passava café, fazia tudo, ele ia trabalhar. E foi assim um mês depois. Não tenho de reclamar dela não, tenho de reclamar é dele. Aí aprendeu uma arrumação, foi um sábado. Como eu saía pra trabalhar, eu não tava presente em todo almoço. Aí foi um sábado, todo mundo foi almoçar junto. E ele tratando ela com ignorância, ele disse assim pra ela: bora, tu ainda não botou meu almoço, tu ainda não botou meu almoço. Aí ela foi pegando o prato, foi botar o almoço dele. E eu disse: vem cá, Carla, que arrumação é essa? Né, botar a comida dele, que você não botar ele não come. Como é que é a história, menina? Esse menino, ele tem 26 anos nas costas. Eu acho que eu só botei comida dele até ele ter uns 7 anos. Desses anos pra cá, tudinho, 19 anos, ele tem botando a comida dele. Quer dizer que agora ele é aleijado, ele não pode botar a comida dele, não. Tu não vai botar comida pra seu, ninguém deixa bem. Ah, mãe, senhora, não se meta, não. Se você não quer que eu me meta, você sai de dentro da minha casa, tá? Você não trouxe filha dos outros pra morar aqui pra ser empregada sua, não. Você não é aleijado? Ela trabalha a semana toda, não faz mais do que sua obrigação. Ela também trabalha. Ou você bota sua comida ou você não come. E ela ficou toda, né, calada, parece que tava com medo dele. E ela ficou toda calada, toda murchinha, e ele olhando pra ela com a cara ruim. Eu, vem cá, Carla, tá acontecendo alguma coisa? Que é que, me diga o que é que tá acontecendo. Parece que tu tá com medo. Ela, não, nada não. E ele, aí foram lá pra dentro do quarto, discutiram. Eu vi ele discutindo, brigando, falando. E eu, fale baixo, na minha casa você fale baixo, que você tá na minha casa, você tá na minha casa. Aí ele se calou pra lá, que aí eu sei que ele tava brigando com ela. Passou uns 2, 3 dias, eu já tinha percebido umas coisas, mas eu não tava querendo acreditar. Porque eu não criei filho pra isso, gente, eu não criei. Olhei aqui, o braço de Carla tava meio roxo. Que foi isso, Carla? Não, eu esbarrei ali na porta do banheiro. Pois tá bom. Saí pra trabalhar. Cheguei mais cedo, ele não me viu chegar. Porque eu fui pro meu quarto e ele tava no quarto dele. Eu sei que eles tiveram uma discussão quando eu escuto. Eu tenho ele, eu só tenho um menino. Eu tenho ele, tenho mais dois rapazes. E nenhum deles eu ensinei dessa forma, não. Eu escuto ele gritando, ele brigando e escutei uns tapas. Tu acredita que esse filho de uma gaita tava batendo na menina? Carlos, o que é que tá acontecendo? Nada, não, dona não sei quem. Ah, meu amigo, eu dei um chute na porta deste quarto, que essa porta já foi caindo por cima desse homem. E eu com cabo de vassoura entrei. Eu disse: vem cá, filho do mamãe. Tu tá batendo na menina. Não, não sei o que, não sei o que. Se tu é homem pro tu, tu seja homem pra homem, tu não venha ser homem pra querer ser macho, crescer pra cima de mim, não, que eu sou a tua mãe. Menina, eu peguei esse cabo de vassoura, eu parti nos 10 pedaços nos lombos desse menino. Que era pra ele procurar aprender como é que tu traz filha dos outros pra tu tá batendo e ainda vem gritar pra cima de mim. Pois espere bem aí. Liguei pro meu outro filho, ele já tava na parada de ônibus chegando em casa. Disse: vem cá, seu irmão se quer bater em mulher. Eu lhe digo uma coisa bem aqui. Ou você desce uma peia nele de homem pra homem agora, ou eu te boto pra fora dessa casa. Agora! Eu já tinha quebrado o cabo de vassoura nele, mas eu queria que ele sentisse o murro de um homem pra ele ver se é bom. E o meu filho: mãe, vamos deixar as coisas pra lá, mãe. Mãinha, bora largar isso de mão. Não largo nada de mão. Aí os dois começaram a discutir, porque o mais velho tava se achando pai de todo mundo, achando que mandava na casa, que mandava, que eu não sabia mais o que eu tava falando. De senhora, a senhora não sabe nem o que a senhora tá falando, a senhora não sabe nem quem é essa mulher. O irmão dele pegou e começou a brigar porque ele tava brigando comigo. E nisso virou um arruceiro doido. E eu falando pra ele: tu não vai dar ali nele, não. Tu não vai dar ali nele, não. Se tu não resolver isso, porque eu criei que foi macho. Se tu não for macho pra botar ordem dentro da casa, eu vou ligar pra polícia, que eu não vou ficar dentro dessa casa com você estudinho desse jeito, não. Certo que ele não fez. Eu disse: pois tu é igual a ele. Tu não é mais meu filho. Eu liguei pra polícia. Eu disse: doutor, venha buscar, porque o menino tá descendo porrete na Carla. E o policial: mas quem é Carla? Carla é a mulher dele. Quem é ele?
É seu filho? Não, não é mais meu filho, não. Isso daqui é um indigente. Eu quero que o senhor venha buscar. Que o homem que faz isso, ele não é homem, ele é um moleque. Demorou pouco, a polícia chegou lá em casa. Mamãe, como é que a senhora tem coragem de fazer isso comigo? E calma, só chorando. Abra a boca, bestada. Diga alguma coisa, diga. Não, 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 não sei o quê. Vai, tu vai pra delegacia. Tu vai, que ela não queria dar queixa. Eu digo, tu vai. Tu não é palhaça não, menina. Tu vai de lá, tu vai arrumar tuas coisas, tu vai pra casa da tua mãe, que eu não vou aceitar a mulher vindo apanhar dentro da minha casa. Se tu quiser continuar apanhando dele, você pegue, vocês dois vão alugar uma casa e você apanha o tanto que você quiser e ele quiser. Mas dentro da minha casa eu não aceito o filho meu com essas palhaçadas. E a partir de hoje, ele pra mim é um dedo cortado. Foi pra delegacia, responde Maria da Penha. Tá morando na casa do irmão dele, né? Do irmão, não, da irmã dele. Lá da outra parte do pai dele, porque ele tem. Eu só parei homem, mas o pai dele tinha mais duas filhas mulheres por fora. E tá pra lá. Não falo, não tenho notícia, não quero saber, porque eu não criei menino pra isso. Eu não criei homem, não. Eu não criei homem pra isso, né? Então, essa é minha história. E eu não me arrependo de nada que eu fiz, não. E se eu ver, pode ser meu filho, filho de quem for. Eu chamo a polícia, eu desço o porrete mesmo. Gente, mãe que se importa com o filho, ela age dessa forma. Por quê? Porque ela criou um homem de caráter, pô. Ela criou um homem para ser homem. Se toda mulher fizesse isso, ensinasse seu filho dessa forma, homem não andaria fazendo o que faz com mulher, não. E se as mulheres não aceitassem, né? Tanto mãe como esposa não aceitasse, porque tipo, ela disse que a nora dela ainda tava tipo querendo passar a mão na cabeça do cara, pô. Isso faz o cara continuar. Então vamos ter consciência, se vocês conhecem alguém que sofre tipo de abuso psicológico, abuso doméstico, violência doméstica, dê um sim. É importante demais. A vítima não sabe o que está se passando. Ah, mas ela apanha porque quer. Não é. Ela não apanha porque quer. Ela apanha porque ela está doente. A autoestima dela está tão baixa que ela não tem noção. Ela acha que não vai encontrar mais ninguém. Ela acha que ela está errada. Ela acha que ele é o melhor para ela. Que ele é o culpado de tudo aquilo. Então, denuncie. Não importa se a pessoa gosta, se ela não gosta, se ela quer ou se ela não quer. É importante, um assunto que é importante ser falado. Lembrando mais uma vez que essa história não é minha, é a história de uma seguidora. Se você tem alguma história, mande pra mim. Um beijo e até o próximo vídeo.